Gavião na área. Chama e cuida. Gavião ainda para não. Pra quem acompanha nós sabe porque o nome dele é Gavião, né? Né, nego? Por que seu nome é Gavião? Manda as pessoas olhar os outros vídeos aí, ó. Pra quem não sabe, quem nunca viu, vai saber por que o seu nome é Gavião. Não é, nego?